Agora vem comigo aqui que a gente... Cadê a Manu? Ah, a Emanuela Justino vem para falar da campanha do agasalho. Cadê a Manu? Alô, Manu, cadê você? Cadê você? Cadê a Manu? Aê! Hoje o nosso vivo tá um pouquinho diferente. Já tô chegando aqui com o meu cachecol da campanha. Deixa eu fechar aqui. Meu cachecol da campanha do agasalho e algumas doações que eu já separei aqui. Separei lá em casa, né? Claro, tenho outras doações para fazer também, mas eu vou mostrar um pouquinho onde que fica a nossa caixa aqui da campanha, até para inspirar o pessoal e falar que dá tempo, tá, gente? O inverno já começou, então dá tempo de fazer a doação. O Belólio me acompanha aqui, ó, bem na entradinha aqui da nossa recepção. Tem essa caixa da campanha do agasalho. Vou colocar as minhas doações aqui. Eu admito para vocês que eu tenho mais doações, inclusive falei com o pessoal que eu conheço, quem está assistindo aí vai saber também, arrecadei algumas coisas, tem mais lá em casa, vou trazer também para contribuir para essa campanha que é tão importante, né, gente? Hoje a gente percebe que já está mais friozinho, então nada melhor do que a gente fazer as doações para quem mais precisa. Essas doações vão ser feitas para os nossos vizinhos do Rio Grande do Sul. Há mais de um mês a gente já vem falando dessa campanha. E você que está aí em casa também sempre tem aquela roupa, sempre tem aquele casaco que a gente não usa, que às vezes fica lá, a pessoa, não, uma hora eu vou precisar, eu vou deixar aqui porque eu vou usar em alguma hora. Nunca usa. É essa roupa aí que você vai doar e com certeza, né, vai fazer a diferença aí para outra pessoa. Eu vou tirar aqui, pegar aqui no meu celular, uma listinha dos locais onde o pessoal pode fazer a doação. Além aqui da sede da NDTV, que fica aqui bem do ladinho do Parque das Nações, tem um Cantinho da Massa que é aqui também no mesmo prédio, o pessoal tem outras opções para fazer a doação. Eu vou abrir aqui, até inclusive vai aparecer na tela para o pessoal poder acompanhar. Nas lojas 1001, aqui em Criciúma, Araranguá e Tubarão, no Parque Diamante, em Capivari de Baixo, no Metropolitan, aqui em Criciúma, Novo Hotel, Nações Shopping, Achei Meu Lote, Locativa, Academia Companhia do Exercício, Clube Mampituba, Cantinho da Massa e também, é claro, aqui na NDTV. E já deixo então o convite para o pessoal acompanhar nessa campanha, para contribuir também. Eu já fiz um pouquinho da parte, né? Eu tenho algumas outras coisas para trazer, outras peças também. E façam a mesma coisa. Às vezes é legal otimizar o tempo também, né? Então, às vezes no seu prédio, seus vizinhos ou parentes, sempre tem aquela pessoa que tem as doações, não tem como trazer. Então, se junta, junta uma galera ali, alguém pega o carro, enfim, traz tudo junto. E é claro que a gente vai aí contabilizar essas peças e encaminhar para o Rio Grande do Sul. Até agora foram mais de 20 mil peças, então a primeira leva já foi lá para o estado vizinho, inclusive teve matéria aqui no Balanço Geral, né? Então o pessoal acompanhou. E agora a gente já está recebendo mais, inclusive a caixa está aqui, ó, prontinha para receber mais doações. E fica aí o convite para todo mundo trazer e contribuir nesses pontos aí que eu falei, a campanha do Agasalho 2024, esse ano em especial aí em ajuda ao Rio Grande do Sul. Volto contigo, João. Obrigado, obrigado, Manu. Chegando aqui a Manu com essa informação importante, com essa lembrança importante. Eu vou transferir para você uma pergunta. O que está faltando para você que ainda não está participando dessa campanha da Gazão? O que está faltando para você? Ah, aquele tempinho para fazer isso, tirará qualquer horário do dia. Com certeza você tem roupa, tem algum agasalho que você pode fazer a doação. Por peça que seja, nós contamos uma a uma, porque afinal de contas, as pessoas que precisam agradecem.